Olá, meu povo diet! Sejam bem-vindos mais uma vez ao canal. Depois da nossa discussão semana passada sobre os bichinhos do feijão e toda aquela loucura que o pessoal tava doido pra saber, hoje a gente vai falar sobre outro assunto que também tá no muito interesse do pessoal. Afinal de contas, qual é o melhor óleo para se usar no dia a dia? Pois é. Esse é um eterno debate que a gente sabe que na área da alimentação há muitos prós e contras e muitas coisas que são sempre muito loucas que ninguém sabe resolver. Minha opinião sobre os óleos para vocês, e assim, pelo que eu estudo, pelas coisas que eu analisei, é o seguinte. Óleo, todo óleo tem uma boa propriedade. A maioria deles tem um pouco de ômega 3, a maioria deles tem um certo benefício, tem polifenóis, tem compostos bioativos legais para ser usados. Óleo de coco é um óleo muito legal, o azeite de oliva é, né, um óleo muito legal. Mas tem um pequeno porém. Quando você usa para cozinhar, que você aquece o óleo, a gente entra num problema com qualquer um deles. Uma vez que você aquece, a parte da que a gente chama de ligação dupla, que é o que torna o óleo mais interessante para a nossa saúde, ela se rompe. Então, todo o óleo se torna saturado quando ele é aquecido. Quanto mais você aquecer, mais você vai tornar esse óleo saturado, pior para a sua saúde ele vai ser. Então, não importa se é o azeite de oliva, que tem ômega 9, que tem um monte de coisa boa para a saúde, que tem um monte de composto super legal, aqueceu. Mas então, vou fazer o quê? Não vou comer nada? Desculpa te desiludir, mas a batata frita não tem jeito de ficar saudável. Foi mal. A questão é... Quer dizer, a menos que você asse ela, né? A questão toda é, pra você só dar uma refogadinha lá no rapidinho assim no alho ou despejar em cima da comida, na minha opinião, o melhor é o azeite de oliva, que é um óleo extremamente extra virgem, que é um óleo extremamente rico em bons compostos, tem ômega 9, tem excelentes compostos para a saúde. Então eu acho que essa é a melhor opção para vocês. Óleo de soja, óleo de canola, são óleos que são menos interessantes ao meu ver, mas para usar para fritar vai dando mesmo. Você não vai fritar o negócio no azeite, que às vezes não dá certo. E por exemplo, o ponto de fumaça do óleo de soja é o melhor. Então, para fazer fritura, tipo salgadinho que tem que mergulhar na fritura, o melhor é o de soja porque é o que dá menos fumaça para fritar. Agora, amor, de qualquer jeito vai fazer mal para sua saúde, sendo de canola, sendo de soja, sendo de... Vai fazer mal, esquece que não vai ter jeito. Então, pelo menos, não vai fazer aquele fumaceiro na casa, mas a ideia é não consumir. Óleo de coco, eu acho que é uma das maiores dúvidas da questão. Afinal de contas, óleo de coco faz bem ou faz mal? Emagrece ou emagrece? Óleo de coco, ele tem boas propriedades. Existem estudos que mostram questão de proteção cardiovascular, né, da saúde do seu coração, com a questão do óleo de coco, assim como tem com o azeite, por exemplo. Só que o óleo de coco... Não, tem gente que fala assim, ah, se você tomar uma colher de óleo de coco todo dia de manhã, você emagrece. Gente, não funciona assim, tá? Você não adianta pensar que não existe milagre se você parar e não fizer atividade física, se não mudar seu estilo de vida, se coisas não melhorarem, você não vai emagrecer. Não adianta pensar que você vai tomar uma colherzinha de óleo lá, que você ainda pode ter um problema sério, porque ele ajuda realmente a baixar colesterol, ajuda, não colesterol ruim no caso, triglicerídeos e essas coisas, porque tem uma gordura que ajuda a transportar a gordura má do seu sangue para o fígado. Só que quando isso acontece e você não tem uma prática saudável, o seu fígado pode ter um problema sério de gordura acumulada ali. Você precisa gastar aquela gordura corretamente. Então não vai ser super saudável para você tomar uma colher de sopa de óleo de coco para todo sempre. Não é assim que funciona. Então foque nisso. Não existe óleo milagroso, não existe óleo super saudável, não existe cozinhar, fritar alguma coisa que vai dar super certo. Eu recomendo o uso do azeite na sua alimentação, em cima da comida. O óleo de coco também é um óleo que pode participar bem legal do seu dia a dia, da sua dieta. Mas não pense que se você está tomando uma colherzinha de sopa, você vai ficar magro, que não é assim que funciona, tá? Guardem isso na cabeça de vocês. Esse foi o nosso canal Diet de hoje. Semana que vem eu espero vocês para finalmente a gente vai falar dos integrais. Afinal de contas, o que que é um alimento integral? Qual é a vantagem dele? E qual é a diferença dele, por exemplo, para um zero, para um light, para o diet? Como funciona essa história toda? Light diet a gente já falou, mas e o zero e o integral? Sabe como é que isso funciona? Quer saber? Chega semana que vem então que a gente conversa.
Beijos e não se esquece de se inscrever no canal, de dar joinha e de participar com a gente aqui toda semana, tá? Beijos!